Qual a importância da mulher para a política brasileira? Qual é a opinião de vocês sobre isso? Acho que é fundamental. Sem dúvida nenhuma. Eu acho que a questão passa por uma maior participação da mulher na sociedade. Muito importante, né? A cidadania, a responsabilidade. Atrair mais mulheres para o processo eleitoral é fazer uma renovação maior desse processo. O senhor acha que o Senado tem que conquistar a confiança do povo brasileiro? Eu acho que o Senado está passando. Acho que o Senado está passando por um momento extremamente difícil. É uma relação não muito bem explicada que me deixa desconfortável. Pode continuar. Olha, você quer ir ao ambulatório? Mulherada.